Bom, gente, depois do almoço, né, eu tô aqui com a cozinha toda bagunçada pra arrumar, a Bis pediu leite, ela almoçou, não almoçou muito, mas almoçou, eu vou dar o leitinho pra ela. Tô, filha! Vou tirar a comida aqui que sobrou. Arroz. Eu esquentei arroz naquele quiabo que eu fiz. Eu amo. O Fred também gosta bastante. A Mel. De... Ele pensa nem tanto, mas come. Gente, eu não sei fazer quiabo assim pra não babar. Sempre baba um pouquinho. Mas eu não me importo. Nem ninguém aqui em casa se importa. Mas esse aqui não ficou babando, não. Quase nada. Ficou até um pouquinho. Depois que eu coloquei o arroz, nem apareceu. Terminou, meu anjo. Ali você ainda tem Danette. Ainda tem Danette. Aí eu gosto de pôr tudo perto. Gente... Eu posso comer? Pode. Pra gente não esquecer, tá? Então, pus ali, ó. Arroz e feijão. Deixa eu comer agora. E a salada, ó, que eu fiz na hora do almoço, foi cenoura e repolho. Pode, claro. O que é isso? Deixa eu só organizar aqui. O que é isso? Não sei o que tem aqui nesse potinho. Acho que é chocolate. Olha, é seu. Viu tanto? Que é. Chocolate? Aqui é água. Você quer Danette? Quero. Não quer esperar só um pouquinho? Você acabou de tomar leite. Espera um pouquinho, uns 20 minutos, depois você come, tá? Pode ser? Fica aqui de fora pra não ficar gelado. Que é isso? Nossa! O quê? Ah, é sujeira. Acho que vou pôr a mão suja em algum momento. Da aqui tem melão, tem pouquinho, então não vou. 20 minutos é quanto? Ah, 20 minutos são 20 minutos. Mas minutos tem que ter segundos? Tem que ter, uai. Cada um minuto são 60. É 60 vezes 20. E aí agora eu vou botar água aqui nessa panela pra gente lavar. São 13, já são 1h30 já, por isso que eu vou lavar essa louça.
Eu usei a air fryer para fazer os bifinhos para o Felipe, que eu faço e deixo congelado pro dia que eu faço bife, frango, que ele não come, daí tem os bifinhos para ele. É carne moída mesmo, eu coloquei um ovo, um pouquinho de farinha, um pouquinho de aveia. Então eu aproveitei, limpei os nichos, eu já limpei esse aqui, organizei, já limpei ali. Agora eu vou guardar a air fryer, depois eu dou uma limpadinha aqui só para ir mantendo tudo arrumadinho. Esses paninhos eu tenho lá no buffet um espaço para guardar eles, né? Que são os paninho americano, eu que fiz, eles rústicos assim, ó. E tem espaço lá, mas por causa da cama que tá lá, fica bem ruim para ficar abrindo. Então, sei lá, às vezes a gente até guarda lá assim mesmo, mas às vezes eles ficam por aqui mesmo, tá? Até eu voltar a minha cama pro meu quarto. Gente, tá limpinho, a mesa já tá limpa, a cozinha tá finalizada. Agora eu vou aproveitar e vou subir e vou limpar em cima do micro-ondas e do exaustor. Depois eu vou pedir o Felipe pra limpar em cima da geladeira pra mim. E vou limpar aqui também, ó, porque senão depois fica muita coisa pra sexta-feira, tá? Aqui tá sempre limpinho, agora eu tô guardando minhas canecas aí, porque não tá cabendo dentro do armário e desse armário, né? E aí eu vou dar uma limpadinha aí nesses vidros, nessas coisas. Aí eu vou passar lá só para tirar uma sujeirinha que não saiu. Eu vou passar a buchinha e passo o pano limpinho e pronto.
Gente, a torneira quebrou aqui, ó. Tá vendo? E aí eu tô, ainda bem que quebrou fechada. Então eu não vou terminar de limpar a geladeira, tá? Vou passar um paninho lá nas prateleiras. Mas aí aqui por fora, ó, ela tá limpinha, tá vendo? Tá tudo limpinho, só não limpei o freezer e a porta também, ó. Tá tudo arrumadinho, tudo limpinho. Agora eu vou passar um paninho ali, só um paninho mesmo, não vou lavar nada, porque eu tô com receio, né, de ficar mexendo muito na pia. Então eu vou só secar a pia, depois eu passo um paninho aqui na geladeira. A parte que tava mais suja era a porta, né? Porque tem que tirar tudo pra lavar. E ali não, ali sempre eu vou mantendo com paninho. E aí, assim, eu não lembro o jeito que tava, porque esses negócios aqui da geladeira você pode pôr do jeito que você quiser. E eu não lembro o jeito que tava, então tá meio estranho, sabe? Tá meio estranho. Não sei, parece que não tinha essa parte. Acho que essa parte era de lá e essa aqui era de cá, não sei. Sei que você pode pôr do jeito que você quiser. Pode tirar um pouco de prateleirinha, enfim. Ela anda, tá vendo? Essa prateleirinha ela desliza pra lá e pra cá. Mas enfim, finalizada aqui. Essa torrada tem que pôr no porta-torrada. Eles guardam assim. Então vou botar isso agora. A Mel veio almoçar agora, sabe? Tomou café quase na hora do almoço. Aí, vocês não viram, mas ela me ajudou a lavar e secar as coisas da geladeira. É, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Eu já finalizei ali a geladeira, passei só um paninho mesmo, mas um paninho mesmo, nem tirei as coisas do lugar. Ó, tá assim, tá? Então, tá mais ou menos. Aí ficou a gaveta de verdura, ficou a parte do freezer, mas o freezer eu não ia limpar hoje mesmo, não. Bom, enfim, então o que que eu vou fazer agora? Eu vou passar um paninho no chão, varrendo. Eu já lavei meus panos de pia, já desinfetei eles, ó. De cozinha que eu tava usando. Então eu vou passar só um paninho varrendo aqui o chão da sala e da cozinha e nem aspirar a casa eu vou hoje. Tá tudo embolado porque a gente tá dormindo na sala. Tem gente me perguntando por que que minha cama tá na sala. É porque nosso ar pifou e aí o único lugar pra gente dormir com ar condicionado é aqui, né? A gente poderia dormir no quarto da Mel, mas aí não caberia todo mundo lá. E aí a gente tá dormindo aqui na sala. Eu, o Fred, a Alice e a Mel também às vezes vem dormir aqui. Traz o colchão e vem dormir, que aproveita um ar só. E aí por isso. E aí tá meio bagunçado, sabe? Porque a Alice, a Mel, acaba acordando mais tarde. Então não tô conseguindo fazer as coisas de manhã direito. Mas tudo bem, eu tô relax. Então eu vou passar agora só um paninho varrendo a sala e a cozinha, né? Que caiu sujeirinha no chão. E aí pronto. Aqui pela sala, eu tô gravando. Espera só um pouquinho, Felipe. Você quer que tire a manteiga? É, Eu tiro. só isso. Tá? Porque eu já vou só finalizar aqui. Suja, eu me esqueci. Fazer alguma coisa. Tá tudo suja aqui, tá lixo. Obrigada. Deixa eu sentar. Você abriu aí a torneira? Abriu um cachê. Ele não viu. Pronto, gente, ó, passei um paninho. Agora, eu não falei pra vocês que eu ia fazer isso, mas eu vou ter que fazer porque tá bem sujinho. Eu vou limpar a varanda. Geralmente é a Mel que limpa aqui, mas hoje eu vou limpar, eu quero limpar. É, outra coisa que eu fiz foi lavar roupa hoje. De cor. Eu vou pegar essa água aqui e vou jogar aqui na varanda. Eu passo o rodo. Limpinho, mas ó, já tá vindo sujeira de folha.
E eu já limpei, passei pano, mas tá um vento danado. Tá fazendo um arco-íris lá na Chapada. A Chapada já... Meu tomatinho morreu, tá? E eu recolhi as camisetas. A Lua tá aqui querendo pegar o brinquedinho dela, mas molhou. Eu já pus o balde ali, porque provavelmente à noite a gente vai ligar de novo. E já tá sujando, tá vendo? Por causa do vento. Então vou fechar aqui pra não vir tanta sujeira. Vem, Lua, vem. Já tá vindo cisco. Depois é só aspirar, né? Porque o chão já tá limpinho. Eu vou abrir de cá. Olha como tá o vento, olha. Olha. Tá vendo, ó? Aquele quadro vai pular daqui a pouco. E aí tá assim, né? Passei pano em tudo. Aí ali eu vou recolher aqueles dois coisas ali. Vou recolher que senão toma chuva e tá sequinho, gente. Os dois secaram do vento. Vou fechar. Porque não sei se vai chover. Será que vai chover, gente? Eu vou esquentar um pouquinho de leite só pra dissolver o cappuccino. Depois eu coloco mais, senão fica muito quente. Se dissolver ele gelado, não dissolve direito. Gente, eu fiz o cappuccino, mas eu não gravei pra vocês porque foi aquele, bem aqueles dias que eu não tava muito inspirada. Mas é muito fácil. Você baixa no liquidificador... É um pacotinho de Nescafé, 400 gramas de leite em pó. Aí você coloca chocolate, cacau, chocolatado, o que você tiver. Eu coloquei aquele dos Frades, da Nestlé, que tem um pouquinho de açúcar. Aí você bate tudo, tá? Aí a quantidade de chocolate e de café você coloca a gosto. Aqui eu deixei com mais gosto de café, então coloquei pouco chocolate, tá? Pouco cacau. Cacau 50% que eu usei, você pode usar a porcentagem que você quiser. Quanto mais porcentagem, mais forte. E aí você coloca uma pitada de canela também, a gosto. Daí bate tudo, coloca num recipiente bem, que fecha bem. Esse aqui é da Tupperware. E aí é isso, aí é só dissolver. Aí você pode também pôr açúcar, bater junto. Eu não bati açúcar. Tem o mínimo de açúcar aqui, só o que já vem no chocolate 50%. Aí a gente acrescenta na hora. E você acrescenta a quantidade que você quiser, tá? Então as crianças gostam mais docinho, eu já ponho pouco açúcar, o Fred não põe. Então, ó, eu coloquei aqui quase meia caneca de leite, aí eu vou agora colocar uma colher de sobremesa, é suficiente pra fazer, tá? Porque ele é bem forte, ó. É só pôr, dissolve bem. Aí você pode fazer no leite quente ou colocar leite gelado depois de dissolver, pra não ficar tão quente, tá? Porque aqui é calor, né? Aí dá pra fazer até gelado também. Gelado, com leite gelado, você bate no liquidificador. Ou aquela maquininha de dissolver. Aí é, dissolveu, tá vendo? Agora eu coloco mais leite, porque eu não quero muito quente. E aí é isso. Vou pôr um pouquinho de açúcar, tá, gente? Só um tiquinho mesmo, porque eu sinto falta. Vou fazer um pro Fred. É, do Fred eu não coloco açúcar. O Fred vai tomar esse sem açúcar. E um pedacinho de bolo, ó, que eu vou levar pra ele, tá? Já volto. E esse vai ser meu bolo.